aqui o variador de fase já montado. Lá vai ser colocada a tampa. Melhor assim. Tampa de cima da distribuição. Mas já vem com anel aqui de vedação. Sensor de variação de fase. A montagem da tampa inferior da distribuição. Tem um guia aqui, ó, e um guia aqui. Vou tirar essa força aí. Vou fazer esse novo aí. Polia do virabequim. Montagem. Mostra como é que é a montagem. A gente tira de novo. Tem essa parte aqui. Esse Vzinho aqui. Que se encaixa aqui, ó. A posição dela é essa. Passa uma linha aqui. Melhor um pouquinho. Se vê aqui encaixado na polia. Essa posição certa aqui. Olha, explica aí, Carlão. Que quando não encaixa certo, ele fica desbalanceado. Fica, fica desbalanceado lá, não fica certinho, né? Eles têm a marca de. Não tá, né? A marca de ponta aqui é assim. Não, do Sportback aí. Ah. Aí pra dar uma conferida na sincronização, ele tem esse pique aqui, que tem que coincidir com esse pique aqui, que é que não dá pra enxergar, ele é bem escuro. A posição da polia.